que as torcidas do futebol brasileiro são capazes de fazer tudo pelos seus clubes, isso todo mundo já sabe. Há muitos e muitos anos, ao longo da história do esporte no país, torcedores de diversos clubes já demonstraram algo que impressionaria qualquer um no mundo. Por exemplo, a torcida do Corinthians com a invasão ao Maracanã em 1976, a do Flamengo junto à do Flu com o recorde de maior público entre clubes do futebol, o Rio do Curitiba, a paixão dos vascaínos, as ruas de fogo do Inter, enfim. Mas você já se perguntou qual torcida é a mais fanática do Brasil? Se sim ou se não, é isso que você vai ver nesse vídeo agora. Então, sem enrolação, só deixa o like, se inscreva no canal, comente e vamos lá! Cara, antes de começar a falar sobre as torcidas, primeiro eu vou dizer quais os critérios que eu vou usar para determinar qual a mais fanática do Brasil. E o principal deles vai ser os feitos ao longo da história. Claro que eu não sei tudo o que fez a torcida de cada clube, mas como no canal eu já fiz vários vídeos sobre a história das organizadas dos maiores clubes do Brasil, isso me dá uma certa noção sobre o assunto. Ah, e lembrando, isso não vai ser um ranking, eu só vou falar qual pra mim é a torcida mais fanática do Brasil. Então, para começar, vamos para o Nordeste do Brasil falar de 6 torcidas bastante fanáticas, iniciando pelas do Fortaleza e Ceará, que talvez seja hoje o melhor clássico em termos de festa de torcida nas arquibancadas do Brasil, sempre marcado por mosaicos incríveis de ambos os lados. Exemplo disso foi no jogo na Arena Castelão, aonde fazia mais de 25 anos que as duas equipes não se enfrentavam pela Série A do Campeonato Brasileiro, e tanto Fortaleza quanto Ceará trouxeram cada um mosaico lendário, enquanto do lado do Vozão vinha com a arte em homenagem a Luiz Gonzaga, do lado do Leão do PC vinha com um bate boladão com um estilingue na mão à frente de dois olhos gigantes. Fora que essas duas torcidas já disputaram na década de 90 o posto de maior bandeirão do mundo, depois dessa moda explodir entre as torcidas do Brasil. E saindo do estado do Ceará, temos que ir para a Bahia falar da dupla Bavi, ambos torcedores que transformam o jogo em seu mando de campo no verdadeiro caldeirão. O Vitória, por exemplo, no jogo de volta da Copa do Brasil de 2010 contra o Santos de Neymar, os torcedores do Leão vieram com uma chuva de sinalizadores vermelhos distribuído por todo o estádio, transformando o Barradão literalmente num caldeirão de mais de 30 mil pessoas, que cantava tão alto que abafava a narração do jogo. Já do lado do Bahia, temos feitos como no duelo de ida da final da Copa do Nordeste, foi dentro da Fonte Nova que a torcida do Esquadrão de Aço impressionou todo mundo com uma vibração incrível e um mosaico gigante antes da partida contra o Ceará. Para terminar de falar dos torcedores nordestinos, vamos para o Pernambuco falar da torcida do Santa Cruz e do Sport, que são duas torcidas extremamente apaixonadas. A do Sport, com um dos cantos mais altos do futebol mundial, com o famoso casar, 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 e com uma festa de arrepiar, como por exemplo a final da Copa do Brasil no dia 11 de junho de 2008 contra o Corinthians. Nesse dia, a Ilha do Retiro foi transformada literalmente num verdadeiro caldeirão. Já do lado do Santinha, vem a fidelidade de nunca abandonar o clube, mesmo Santa Cruz estando na lama. Agora indo pro Sudeste, vamos resumir as torcidas que tem feito e festas relevantes para tentar ganhar esse pódio. E primeiro vamos falar deles, que hoje são bastante criticados nas redes sociais, um por dizerem serem modinhas e outro pelo público baixo em alguns jogos. A dupla Fla-Flu com certeza tem que ser citada nesse vídeo, até porque foram as duas torcidas responsáveis em 1963 pelo recorde de maior público entre clubes da história do futebol mundial. Além disso, a torcida do Fluminense tinha uma das festas mais lindas nas arquibancadas, que era o famoso pó de arroz. Jogado das arquibancadas, aquilo era coisa de louco. Já do lado flamenguista, tem muitas histórias de fanatismo, mas a mais louca foi no dia em que eles tapearam a torcida do Vasco para ganhar a Taça Salutares de clube mais querido do Brasil, criar a Flamadrid só para secar o Vasco em 98, confeccionaram um dos maiores mosaicos do Brasil e do mundo no Maracanã inteiro. Cara, sinceramente, a torcida do Flamengo no antigo Maracanã era cabulosa. Hoje eu não sei se é a soberba de ter um time incrível ou se o perfil de quem vai ao Maracanã mudou, mas a torcida do Flamengo já deu umas vaciladas quando é pra apoiar o time em momentos difíceis e cruciais. Agora falando da torcida do Vasco, que talvez seja hoje uma das torcidas mais vibrantes do Brasil, mesmo com o Gigante da Colina num dos seus piores momentos,
anos. A torcida tem sua história que mostra que o torcedor vascaíno sempre teve com o Vasco, como por exemplo o apoio incrível em 2009 na semifinal da Copa do Brasil contra o Corinthians. Aquela festa ao som de O Sentimento Não Para foi espetacular, as várias cascatas de luzes, o centenário perfeito do Vasco, com a festa na final da Libertadores onde as pessoas saltavam até as grades para cantar e apoiar. Enfim, simplesmente eu não tenho nada mal do que falar dos vascaínos. E agora, indo pro estado de São Paulo, temos os quatro grandes do estado. Tanto a torcida do Corinthians, São Paulo, Palmeiras e Santos têm feitos e festas incríveis. A do Palestra, por exemplo, foi quem iniciou a febre de bandeirões gigantes no Brasil, mesmo estando num dos seus piores jejuns de títulos em 1992. A do Santos foi responsável junto à do Flamengo pelo maior recorde de público da história do Campeonato Brasileiro, com uma festa incrível tanto no Morumbi quanto no Maracanã. A do São Paulo também não fica para trás quando o assunto é dar show e apoiar, principalmente nos dias atuais e quando se tratava de Libertadores, aí é que o bicho pegava. Como por exemplo as finais seguidas da Glória Eterna em 2005 e 2006, onde a torcida colocou mais de 70 mil torcedores cantando e empurrando o time rumo ao título, tomando o Morumbi de sinalizadores. Porém, mesmo não gostando tanto, eu tenho que admitir que tem um grupo de torcedores que até pela história destoou um pouco dos demais, e com certeza eu tô falando da torcida do Corinthians, que tem ao longo de sua trilogia feitos como a invasão ao Maracanã em 1976. E galera, a invasão foi algo tão incrível que a mobilização de corintianos indo para São Paulo obrigou o Detran a fazer uma operação nunca vista antes para permitir o andamento na rodovia, que foi intitulada de a Operação Corinthians. Os corintianos conseguiram dividir meio a meio o Maracanã com o Fluminense naquela semifinal do Campeonato Brasileiro. Isso tudo com o time mais de 20 anos sem conquistar um título oficial, e era um jogo único na casa do adversário tido como favorito. Foi o maior público da casa de seu rival pertencer ao Timão. Me dói até falar isso, pois eu sou São Paulino. Entre outras subinvasões como a do Japão, show de sinalizadores incríveis na Neoquímica Arena no treino antes da final do Paulistão. Enfim, eles não são chamados de um bando de loucos à toa. E pro último estado da região do Sudeste, não poderíamos esquecer das torcidas do Cruzeiro e do Galo. Dois torcedores que demonstraram estar com o clube em seus piores momentos da história. Que claro, são os ambos rebaixamentos dos dois, o Atlético Mineiro em 2005 e do Cruzeiro em 2019. Principalmente a do Cruzeiro, que teve que ter mais paciência e que só em 2022 conseguiu subir com recorde de público da segunda divisão. Já do lado atleticano, além do reforço da torcida na Série B de 2006, temos é claro o famoso Eu Acredito na Libertadores de 2013. Aquilo simplesmente foi algo sensacional do que um torcedor pode passar para seus jogadores em campo. Agora indo para o sul do Brasil, temos torcidas fanáticas como a do Curitiba, com festas como o famoso Green Hill no Couto Pereira, que deixa qualquer um impressionado. Temos também a torcida do Furacão, transformando a Arena da Baixada num verdadeiro caldeirão com um clima hostil para os seus adversários. E descendo agora para o Rio Grande do Sul, temos a dupla Grenal, cada um com suas torcidas extremamente fanáticas. A torcida do Inter, famosa pelas suas ruas de fogo impressionantes. Inclusive, eles foram responsáveis por popularizar esse estilo de festa incrível que contagia todo mundo, com cantos como Minha Camisa Vermelha, que junto da torcida do Sport protagoniza um dos cânticos entoados mais altos das arquibancadas do Brasil. Fora festa, como um show de sinalizadores vinda das arquibancadas, como a da final da Libertadores de 2006 contra o São Paulo no Beira-Rio. Se tem umas torcidas que eu admiro muito, são essas duas torcidas do Rio Grande do Sul. Eles destoam do jeito tradicional de torcer do Sudeste e outras regiões do Brasil. Por exemplo, foi na torcida do Grêmio que surgiu as famosas Barra Bravas no Brasil, que são diferentes um pouco das organizadas. Talvez venha daí o estilo diferente de torcer dos dois, que priorizam promover mais o clube em suas faixas e bandeiras. É uma experiência muito incrível as festas da torcida do Grêmio. E saindo da região sul, vamos para a região norte, onde temos a torcida do Paysandu, na minha opinião, como a torcida mais fanática daquela região. E um exemplo desse apoio é as festas, com um mosaico mais lindo do que o outro, fora a vibração contagiante das arquibancadas. Sinceramente, não é desfazendo, mas é difícil imaginar uma torcida tão gigante e fanática como a do Paysandu vinda do norte do Brasil, aonde não
temos muitos clubes gigantes no cenário nacional e internacional, como os tradicionais do Sudeste e Sul do país, e que, claro, influencia sim na escolha de qual clube torcer nas pessoas dessas regiões não tão populares futebolisticamente. Porém, fico feliz em encontrar torcidas como a do Paysandu, até do próprio Remo, no norte do Brasil. Enfim, depois de falar de todas as torcidas, chegou a hora de decidir qual a mais fanática do Brasil. E de acordo com a história dessas torcidas, dos feitos e da capacidade de apoiar o clube das arquibancadas, e de acordo com a minha opinião, uma torcida mais fanática que a torcida do Corinthians, eu tava em dúvida entre a torcida do Timão e a do Vasco. Porém, a do Corinthians ganhou pelos feitos extraordinários, como a invasão ao Maracanã, mesmo dentro de um jejum de títulos e com todo mundo duvidando, até mesmo tirar um ditador da direção do clube e eles conseguiram, o que ficou intitulado como a Revolução Corintiana. É democracia, cara. A história do time é basicamente a torcida. Isso quer dizer que as torcidas citadas aqui não prestam ou são inúteis? Não. Cada uma tem algum feito ou festa de se orgulhar, por isso eu fiz questão de citar um pouco sobre cada. E galera, esse foi o meu vídeo sobre a torcida mais fanática do Brasil. Então, se você discorda do resultado final ou queria citar mais algum feito de qualquer outra torcida, fica à vontade para comentar aí embaixo. Eu espero muito que tenham gostado desse vídeo. Se ainda não deixou seu like, deixa agora mesmo. Também se inscreva no canal para não perder os próximos conteúdos. No mais, muito obrigado por ter assistido até aqui. Valeu, é nóis e fui!